What is this brief mortal life, if not the pursuit of legacy? I, Rickon Stark. I, Corlys Velaryon. I, Ormond Baratheon. Promise to be faithful to King Viserys and to his named heir, Princess Rhaenyra. Rhaenyra Targaryen. Men would sooner put the realm to the torch than see a woman ascend the Iron Throne. We play an ugly game. You have the determination to win it. History does not remember blood. Eu sou Groot. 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 É uma prova de fogo. Quem vai proteger o mundo se não pessoas como você? Sou Jennifer Walters, sou advogada. Eu tenho amigos excelentes. Traz uma bebida, é uma emergência. Um trabalho exigente. Criamos uma divisão de leis super-humanas e quero que você seja o rosto dela. E uma família frustrante. Nós não pedimos por isso, mas temos que lidar com tudo. As transformações são desencadeadas pela raiva e pelo medo. Ah, entendi. Igual a todas as mulheres que existem. Peraí. Bruce, parece que se eu não me transformar, eu vou morrer! Isso! Não! Eu só quero ser uma advogada normal e anônima. Pode nos dizer onde a mulher Hulk está? Jen, você é o assunto agora. Garota, você tá com um corpão agora. Você pode ser uma vingadora. Ah, eu não sou uma super-heroína. Isso é pra bilionários e narcisistas e órfãos adultos, por alguma razão. Então, quais são os planos para hoje? Os de sempre. O que está fazendo no meu quarto? Caçar vampiros. Grana. Caçar vampiros é um negócio. É cortar pescoço.
e descontar cheques. Tudo mudou desde que você foi expulso do sindicato. Se eu não conseguir 10 mil, minha esposa e minha filha vão pra Flórida. Oi, papai. Tá atrasado. De novo. O sindicato é o único lugar que vai pagar pelas presas, cara. Seu histórico está cheio de incidentes. Bud é um novo homem. A última chance. O último strike. Bora acabar com isso. Ah, não! Socorro! Me ajuda! Vampiros tentaram me matar e agora eu acabei de mijar no meu terno favorito. Todo mundo dá uma mijadinha na primeira vez. Você se mijou? É. Não, eu não me mijei. Mas escuta, você sim. Sabe o que eu vejo quando eu olho para um vampiro? Eu vejo um grande cifrão. Não vomita aqui. Eu engoli. Engatilhada. Vampiros. Eles vivem entre nós. Eles são um bando de assassinos. Eclipse não é, lua nova não é, amanhecer parte 1 não é isso, sabia? Por que saber os nomes de todos os filmes da saga Crepúsculo? E qual é o seu problema com amanhecer parte 1?